Bem. Peraí, pessoal, o som tá alto demais. Bem. Olá a todos. Sejam bem-vindos a mais uma live da Host. Dessa vez, nós teremos aqui o Alpha League Rookie. Dessa vez com Host vs Return for the Axis. Aqui estamos com o nosso querido Snixpy. Snixpy, tudo bem com você? E aí, galera? E aí, Gustavo? Beleza? Tamo junto aí, esperando, né, a galera jogar e começar aí a partida. Sim. Só lembrando a todos que essa é a primeira Clan Wars com nova ADM do clã, né? Que todo mundo soube que o Draft saiu do clã. Correto, Snixpy? Correto, ele avisou, né? O Draft pediu pra dar um tempinho. Então a gente espera que ele volte ativo aí logo mais. Enquanto isso, tamo junto aí. Steel Fly tá, vamos lá, né? Steel Fly, muito obrigado, viu? Steel Fly que providenciou mudança de horário que tinha mudado pro dia 13 e mudou pra hoje. Não podia fazer no sistema. Vamos lá. Aproveitando, né, pessoal, aconteceu. O Draft, ele mudou de. Ele acabou tendo de se ausentar por causa da faculdade dele. Então entrou uma nova ADM no clã. Que a gente. A primeira edição nossa, né? Nosso primeiro evento realmente uma nova ADM. E agora vai estar tudo certo com a Roche. Roche continuar firme e aceitamos novos membros e tudo. É isso, turma que está assistindo aí a live. Sejam bem-vindos. Vamos acompanhar aí o nosso time nessa parte aí contra o Rising from the Ashes. E qualquer coisa, entre em contato para inscrição aí e fazer parte do nosso clã. Isso aí, vamos lá. Começou, hein? Vamos dando aqui. Vou dar aqui a tarde aqui, vamos lá. Eu acho que vai ter problema de jogo. Ah, não, deu certo. Vamos lá. E aqui estamos. Mapa. Snixpy? Efeméride. Em homenagem ao Dark Vorazum. Tá. E aqui embaixo, representando o clã Ashe, temos o jogador Steel Fly. Que tem uma Fênix no nome dele. Ashe é Fênix. Eu esqueci disso. É quase um Dumbledore. Isso aí. E no canto superior esquerdo, representante a Roche, nós temos o Destroyer. E veio para destruir. Um ZVZzinho na pressão para começar logo à noite e ficar todo mundo feliz, satisfeito. Né? E sem contar que tá agressivo o Destroyer, não tá? É, começou a maldade, né? E o outro partiu para a incubadora primeiro. Se defender o primeiro ataque, ótimo. Vai ter a vantagem. Se não se ligar logo... Vai tomar um sacode aí rapidinho essa partida, hein? Isso mesmo. Destroyer agora tá fazendo a sua segunda base, que é sinal indicativo. E Destroyer não vai pra um jogo tão agressivo assim. Aliás, não ser que ele use essa segunda base, Gustavo, pra fazer larva somente pra fazer Zernido. Depende realmente do primeiro ataque dele. Se o primeiro ataque dele surtir efeito, ele vai usar a segunda base como Zernido. Se não, ele volta pra um jogo magro. Sim. Aliás, esse gás dos dois não foi meio cedo, não? Eu acho que esse gás já demorou até um pouquinho mais, né? Porque o ideal é que o Zernídeo já chegue lá embaixo com aceleração metabólica voada já, né? Uhum. Ó, eles não começaram ainda a aceleração. Ó. Não. Porque demorou. Sim. Quem vai começar a aceleração primeiro é o Steel Fly. Isso aí. E o Destroyer já tá mandando seus primeiros Zergnidios lá pra frente. Aliás, ou não. Me enganou. Vai ficar parado mesmo, na defensiva. Vamos agora aqui o Steel Fly aqui, desculpa, o Destroyer fez isso? Destroyer, né? Confundi os nomes. Agora o Destroyer já tá com 4 Zergnidios porteiros de balada. E os 4 porteiros vão no passeio na base inimiga. Vamos ver. É, isso aí é o Steel Fly que tá subindo agora, né? O Destroyer tá no canto superior esquerdo, tá lá esperando, tá seguindo aí os Zernidios do Steel Fly, que já vão encontrar o primeiro scout ali e mandou andar só, não quer perder tempo batendo não. Agora sim é que ligou. Bate, né? Sim. E agora ela tá avançando os Zernidios do Steel Fly, meu avanço, porém está em desvantagem numérica e vai ter que se virar agora, como é que pode? Isso, só vai mandar fazer escolta lá. E subindo ali com os Zergnidios ali, porém tem uma rainha ali de maldade que vai matar, já perdeu um Zergnidio, esse vai morrer, morreu esse Zergnidio,
e velocidade vai sair pro Steel Fly antes, vai sair. Porém, agora, olha o Seco ali, sofreu umas dano ali e perdeu um, e o outro vai sair vivo, Exegnidio campeão. Não, ele prefere fazer escolta. Eu posso perder o Exegnidio, mas pelo menos a escolta eu vou fazer. E agora morreu finalmente o Exegnidio do Steel Fly. É, ele tava preocupado com algum ninho de Tatu Bomba, alguma barata cedo, né? Ele rodou, não conseguiu localizar nada, né? Estão agora saindo as primeiras upgrades ali do pessoal, a câmera evolutiva, para ver se dá uma puxada. Já deu ali uma lagarta espinhosa ali, o Steel Fly, para fazer uma defensiva enquanto a primeira ninho de Tatu, a toca de barata, sai ali por conta do Destroyer. Destroyer vai agredir primeiro com barata, hein? Sim. Ou com os Zegnids, né? Agora tá avançando ali, o Destroyer com os Zegnids. Tá sim, senhor. O Destroyer tá avançando com seus Zegnids ali, mapa adentro. Opa. Foi fazer escolta. Opa. O que houve? Gustavo, olha ali o que tá sendo feito pelo Steel Fly. Olha a maldade. Interessante, mas ainda não é a mítica. Ainda não é o mítico pináculo de uma base, né? Não, mas se as baratas não derem dano, as mutalísticas que saírem, geralmente 6, vai fazer estrago, hein? Sim. E o Steel Fly tem total ciência do que o adversário está fazendo, pelo jeito. Isso foi uma resposta do Steel Fly ao adversário. Ele quer ganhar o tempo suficiente para sair as mutalísticas e acabar com o jogo. O seu adversário vai ter somente barata, e desculpa falar, barata não atira para cima. Exatamente. E a questão agora é justamente o que vai chegar primeiro. Ele tá amassando ali Zergnidius, né? Pra poder dar aquela primeira pressão no Destroyer, fazer o Destroyer não ficar na base dele, não ficar enchendo o saco. E já começou a negar ali a terceira base do Destroyer. Vai conseguir, pelo menos, negar ali para o Destroyer não perder esse investimento todo, né? Deixou pro lado. As primeiras baratinhas já apareceram. Ele vai fazer um scout aí para saber o que é que tem mais. Enquanto isso, ele está juntando gás para justamente puxar as mutalísticas que já estão ali. Aliás, principalmente em produção, hein? Só disso não você falou. Além disso, está tirando mais um de ataque aéreo o jogador Steel Fly. Isso. Está literalmente o all-in de baratas por parte dele. Destrói de esperto e ataque agora. Caso não ataque agora, você tá demais para ele. 5 mutalísticas já ali ficando prontas ali na metade do tempo, vão fazer um estrago absurdo quando chegarem na linha de produção, inclusive vão fazer carícias nessas baratinhas aí. Vão. Só carícia, porque dano mal vai fazer. Mas com esse 1+1 aí, vão encher o saco e opa, Naidozinhos por parte do Destroyer. Isso. Vamos ter Naidos. E agora o Destroyer vai ver. Será que ele vai ver? Vamos ver. Ele tá a caminho, ele vai ver. A visão de o Destroyer viu que o adversário está indo para era Pináculo. Bom scout por parte dele. E agora quem está indo para ataque é o jogador Steel Fly, que ainda vai voar. Cara, só que a pressão agora vai ser muito Zergnidio batendo nas baratas. As baratas, claro, vão focar nos Zergnidio e vão deixar as mutalísticas livres aí para fazer o arrastão nas três bases do Destroyer. Olha ali, aquela rainha vai cair rapidinho. Ele tem que matar a rainha. E a rainha focou no Zergnidio, o que não é muito bom. Aquela terceira base do jogador Destroyer vai cair. E agora ela tá indo pro ataque, o seu adversário ali. Ele avançou com as baratinhas ali. Baratas ali focaram nos Zergnidios, afugentaram ele. Porém ali, o adversário avançou e o Destroyer não viu. E agora, viu somente agora. E agora recuou os seus zangões. Agora aquela rainha apareceu, começou a bater, começou a fazer um dano. Porém, o Destroyer não foi esperto e não deixou a rainha num ponto em que a lagarta de esporos tivesse alcance. A lagarta de esporos em ação e ela acaba com a farra das mutalistas. O Steel Fly foi bonzinho. O Destroyer podia ter avançado sua tropa de baratas, que não vai adiantar bater pra cima, né? Ela não vai fazer isso. Então ela podia muito bem ter feito um ataque lá na base do Steel Fly e forçado o multitask, né? E ele não... repitou em não mexer nas baratas dele lá, com medo de algum run-by de Zergnidius. Só que o Steel Fly continuou na frente agora e a macro senhora, dele está muito na frente. E agora quem vai para ataque é o jogador Destroyer, que vai tentar o Naidus. Mas onde vai ser o Naidus? Vai ser aqui embaixo. Ao mesmo tempo que o adversário vai atacar com
É, mutaliscas. Mais mutaliscas. Vai dar supply block, hein? Essas não multas deu. Aí. Ah, vai dar, se matar mais um, sim. Agora ali, olha ali. Lendo era que você ia agora, tava indo pra ataque, seu adversário tá indo pra ataque. Nós temos ali baratas. Batendo ali aqueles agnidos sem parar. Vão acompanhando aqui o ataque. Com isso, vamos aqui por cima acompanhar também essas mutaliscas que estão ali na terceira base dele. Vai negar de novo. Vai negar aqui na terceira base. Por ali, mais uma análise está saindo. Todo ali. Ele cercou as baratas com os zagueiros. Elas estão respondendo ali, matando aqueles zagueiros aí, um a um. Aquela rainha do jogador Steel Fly vai cair. Assim como aqueles zagueiros também vão cair. Mais baratas aparecendo ali, mais baratas matando ali. Duas tropas adversárias. Tá, ele mandou recuar ali aquelas mutaristas porque ele não viu. E não podia ficar... Mata a base, destroyer. Orca, olha o torcedor assim aparecendo. Olha o torcedor, o ataque. Matou aquela... A gata espinhosa, ele continua fazendo estrago. As mutariscas apareceram. Estão atirando que nem louco nas baratas inimigas. E está se defendendo o jogador Steel Fly com muita maestria. É, o que aconteceu agora é que o destroyer deixou a terceira base lá intacta. Vai agora fazer o ataque... Só que se não negar essa terceira base do Steel Fly, ele vai ficar atrás na parte macro, né? Já tá muito atrás em relação aos trabalhadores. E se não derrubar essa base aí, vai ficar realmente atrás e impossível na área já. Que cai, vamos ver. E não caiu a base, com 120 de vida. É, a rainha curando ali, o furtivozinho já começou a negar essa situação, esse Nidus. O Nidus não tem mais condições de atacar. O Steel Fly não está se preocupando em atacar com as outras unidades. Ele sabe que o furtivo somente já faz uma negação aí dessa parte. Voltou a macro do Steel Fly, né, quase o dobro de trabalhadores. E realmente, agora o Destroyer tinha que ter derrubado aquela terceira base ali. Ele não derrubou. E vai ficar bem atrás agora no macro. O dobro de entrada de minérios. E vai ficar feia a situação, hein? Isso. Como você é uma coisa também, esses dois agnistas que estão se amando aqui, ó, tá vendo a minha câmera? Ah, marcaram um encontro em um lugar suspeito, eu espero que não estejam fazendo nada de errado, afinal isso. Já é domingo, ainda são 9 horas da noite. Isso mesmo. Vamos lá, agora ali o jogo continua, agora quem vai atacar é o jogador Steel Fly, tá no ataque dele, temos mutaliscas e zerginides ali, continuando pro ataque, extrator ali, agora tá sendo o alvo dele. Enquanto isso, um ataque por baixo com furtivos que fizeram uma armadilha para todo o adversário. Ele quer atrair o jogo adversário para os furtivos. Se ele for, é ruim. Movimentou os furtivos dele ali para aparecer os furtivos. Furtivos em ação. Destroyer perdendo muitas baratas. Destroyer com exército quase zerado. Para Destroyer que se vire porque o adversário está bem na frente no momento. Mutaliscas ali, se quiserem, não acaba. Não sei se eles matam os poros, mas... Esses furtivos vão fazer estrago considerável. A linha não tem nada pra negar os furtivos. Ó. E é GG, vitória do Steel Fly 1 a 0. Nada pra negar os furtivos. É, aquela terceira base, o Steel Fly negou duas ou três vezes a base do Destroyer. Né, duas vezes, então o Destroyer não tinha uma macro que conseguisse acompanhar a situação, e ele negou, migrou logo para mutalística, fez aprimoramento, até que bateu pouco no primeiro ataque com as mutalísticas, Gustavo, mas depois os furtivos fizeram a diferença e os erguinídeos, né, fazendo surround lá e cercando as baratas, foi a pá de cal. Isso. Nosso próximo jogo vai ser qual? Deixa eu botar aqui um rapidinho. Nosso próximo jogo... Vai ser, nossa, deu branco aqui, meu amigo. Vai ser Hotfy versus Gravity. Será que a gravidade vence Hotfy ou Hotfy vence a gravidade? Eu não sei. Eu sei que eu aposto no pássaro trovejante. Isso mesmo. Aí, vamos lá. Vou comentando aqui um pouquinho, né? Como a gente ia falando, o clã tá aberto pra todo mundo. Quem quiser entrar, inclusive, senhores, se algum de vocês. De vocês que te mandem esse ano, tiver interesse em ajudar a gente, fiquem à vontade. Nós estamos aqui pra isso. Vamos lá, né? Deixa eu só fazer aqui uma mudança rapidinho.
Deixa eu fechar isso aqui. Next, você não entrou no jogo? Ué? Entrei, aceitei tudo? Não. Aqui decidi não entrar no lobby, tá aqui. Oxê. Ué. O que houve? Não sei, eu vou invadir agora aí. Agora. Ué. Entrou? Aí. Hum? Quê? Já tô junto aí. Ah, agora você tá dentro, agora beleza. Vamos lá. Só tô sem câmera aqui hoje porque sem condição de ter câmera aqui hoje, tá? Pra vocês saberem. E vamos lá. Vamos nessa. Vamos lá, jogo iniciando em 5, 4, 3, 2, 1. Vamos alterando, já vou alterar aqui porque eu não sou tonto nem nada. Vamos lá, jogo sendo. Por favor, não trave, StarCraft. Eu te suplico e não travou. Hotfire versus Gravity. Pássaro trovejante. Pássaro que troveja. Vamos lá, jogo quase na tela e agora jogo na tela. Nós temos aqui o jogador, vamos lá, vamos começar logo, correto? Vamos lá. Aqui em cima, representando o clã Rising for the Ashes, com essa linda fênix, temos o jogador Gravity. E no canto inferior direito, representando a Roxa e competitivo, nós temos o Hotfire. Hotfire que é cria dos Nyxp. Não, senhor. Eu que sou cria dele. E ele é que jogava antes. Então, ao contrário. A gente só se encontrou e ele não tava mais jogando. E eu disse que jogava e ele foi e se empolgou de novo. É, foi por causa do clã, né, que você entrou antes dele e tudo. Ah, foi. É. Mas eu que puxei pra jogar porque ele tava querendo ficar em Diablo. Isso aí. Os dois cobertores literalmente igualzinha. Gravity e Hotfire. Rapaz. Aí o Dark vai e bota em homenagem ao mapa Pássaro do Trovejante, ele bota um Pikachu ali. Não tem nada a ver, Dark. Você tá vendo o chat aí? Dá licença. Eu tô sem ver o chat aqui. Eu tô sem poder tem ver nada o chat. A ver, Dark. Caraca, Pássaro do Pikachu. Já foi em foto, né? É um pássaro trovejante, não é um ser pequeno e chato trovejante, não. Pikachu! É. Vamos lá. Deixando aqui agora, o Gravity tá chegando pra escoltar o que o seu adversário está fazendo. Nós estamos vendo nesse momento uma pequena mudança de jogo, né? Entre os dois. O Gravity já puxou a fábrica um pouquinho antes. O Gravity tá um pouquinho na frente em relação às construções, né? Sim, o Hotfire que ele fez a central de comando antes do seu adversário. É. O comando orbital, né? O comando orbital antes do seu adversário. Tá. Ele vai ter a injeção das moles aí, né? A injeção na parte econômica. Vai dar uma vantagem inicial pra ele produzir mais tropas aí. Mas o outro vai puxar o tanquezinho primeiro, eu acredito, hein? Ué, que houve? Tô te acompanhando aí, na tua tela. Tá bom, perfeito. Jogo, continua aqui. Agora o Hotfire tá fazendo uma fábrica, um quartel, uma refinaria. Posso ter menos um quartel aqui. Estaleiro sideral e 12 exterminadores. Eles ali só patrulhando pelo Gravity. Ali agora o Hotfire vai tentar avançar, porém eu acho que não teve muito sucesso o exterminador dele, não. Ué. O quê? Não, deu uma paginadazinha aqui no jogo. Aqui também. Estranho. Isso que eu ia perguntar se tava bem, porque o meu jogo deu uma paginada bem estranha aqui agora há pouco. Foi, o meu também. Sei lá, vamos continuando, né? Deve ter sido alguma coisa pra geral, pelo jeito. O jogo continua, o jogador Hotfire está fazendo a sua segunda base, enquanto isso, nenhum sinal de segunda base do Gravity. Mas Gravity tá um pouco agressivo, ou não, suas construções. Ele não tá, não. Rapaz, ele tá agressivo sim.
A agressão ali está sendo ali para agredir seu adversário. O Hotfire não está reagindo. Ele pode perder unidades, o que é muito ruim. O seu adversário pode tentar impedir ali. O Hotfire não pode perder esse VCE, essa sua construção. E saiu o ciclone do Hotfire, que ali vai impedir e destruir o que o seu adversário estava fazendo. Esse ciclone saiu na hora, cara. Ele ia ter negado essa segunda base, essa natural, ia se atrasar completamente. Mas conseguiu lá. Sim. Segunda base saindo agora por parte do jogador Gravity. E lá vem o Corvo. E aí, ia falar da Corvo mesmo, ia falar dessa Corvo. Falando então do Hotfire, que ele tá tirando o tanque agora. E a gente foi bem... A gente apareceu bem na hora da agressão do jogador Gravity aqui. Aí tem uma mule ali pensando, não quer mais trabalhar, tá de férias, fim de ano. Tchau, mule. Tchau, mule. Vai explodir, explodiu. Pronto. E a questão, Gustavo, é o seguinte agora, né? Esse Corvo, apesar de ter essa ciclone que consegue counterar esse Corvo aí, mas se ele acumular energia e começar a jogar aquelas torretas e fizer um drumbase na linha de minérios, vai fazer estrago, apesar do Hotfire estar um pouquinho na frente em relação aos trabalhadores, né? Ora, Hotfire dando mais um Corvo, um standard tentou entrar, mas foi recepcionado por esse tanque. E nós temos agora o Estaleiro Sideral, fazendo Corvo por parte do Hotfire. É, vai ser... Tá uma partida, não digo espelhada, porque não tá nos tempos iguais, mas que estão adotando estratégias similares, sim. Estão bem similares as estratégias aí. Hotfire deu uma esticadinha um pouquinho mais agora na questão dos trabalhadores, mas tá vindo mais Corvo em relação ao Gravity, né? Tá vindo com mais Corvo e vai começar a complicar o negócio aí. Isso. Tem que ser que agora do Hotfire tá ali paradinho. Os tanques dele ali, os dos Corvos também estão parados. Tá tirando ali injeção de esteroides. É, que foi uma coisa que eu olhei agora, Gustavo, e eu realmente, ninguém tinha tirado injeção não, né? E isso num combate ali mais de proximidade, um micro ali, essa injeção vai fazer pender a balança pro lado do Gravity aí no caso, hein? Isso, corretíssimo. Vindo, cara. Mais um quartel tá saindo agora pro Hotfire. Tá saindo uma Viking, duas Vikings. Os dois jogadores estão fazendo suas construções, suas tropinhas. E vamos ver como vai ser o choque, com uma leve vantagem pro Hotfire de trabalhadores. É, só que essas Vikings que estão saindo aí é por parte do Gravity. Cadê? Desistiu? Aí estão ali, ó, uma Viking só. Vai começar a encher o saco dos Corvos, né? Sim. Lá vai. Agora vai para ataque o Gravity? Vai sim. Já está indo para ataque, ele até tirou os tanques de posição. Vamos pôr para seguir uma Corvo. Aquele enviabrado do Hotfire acabou dedurando tudo. Esse é um verdadeiro X9 da história. Porém, a parte boa é que ele viu a composição, né? Isso, e agora tá tirando ali, o Hotfire tá tirando o que? Tanque, VCE e polo de engenharia. Isso não é uma resposta que eu esperava para o ataque adversário. Ele quer fazer o 2-2, né? O 2-2 não, ele quer fazer os upgrades, né? Tá vendo que ele vai precisar de sair pela quantidade de tropas que tá bem parelha. Mas só que a questão é que as tropas do Gravity estão mais diversificadas em relação ao inclusive tem a Bonave já ficando se juntando aí, né? A composição. Olha, ataque vindo ali. Matriz de defesa foi usada pelo seu adversário. O Hotfire não armou o tanque, só que não é uma boa arma o tanque. Os corvos dele não foram nem usados. Duas matriz de defesa foram usadas ali por jogo do Hotfire. Aquele tanque tá armado, tanque ali dando tiro naqueles marines. Aí saiu agora as duas Ikes do jogador Hotfire, que está com somente 13 de Arm Supply. O Hotfire deixou o jogo, muito que tem uma novidade aqui no meio do jogo, não era esperado. E ali, agora, vantagem para o jogador Gravity no momento do jogo. É, o Hotfire está com a vantagem em relação a macro, né? Agora o Gravity está realmente com tropas mais interessantes ali, já montou o cerco, já começou a agredir a terceira base do Hotfire.
É aquele tanque que podia cair, mas ele não desceu o tanque e ataca ali na terceira base do Rothfar. Essa base ativada, porque ele tem que manter essa terceira base. O jogo já era pra ele. E deixou a mão o tanque ali pra poder atirar nos adversários. É, só que aqueles dois tanquezinhos ali na rampa do Gravity ali vão fazer estrago, né? Sim. Rothfar acabou de dar scout, acabou de dar scan, viu que o adversário tem. E agora tá com o libertador e vai tentar armar. Amor, atende o libertador, sim, amor, tem o libertador. A Marador foi lá, foi naquele tanque ali. Não matou o tanque, porém ele matou um soldadinho. Aquele libertador. Enquanto isso, né? O Hotfire tava numa vantagem muito boa em relação aos trabalhadores. Agora o Gravity já encostou, apesar de estar somente em duas bases, o Hotfire já puxou a terceira. A tendência é que essa macro dele vença o jogo depois, se o Gravity cooperar e não fizer o ataque. Mas o Gravity já sentiu que ou ataca ou vai ficar mais pra trás, né? Isso. O Gravity agora tá tirando cápsula conclusiva. Aliás, o Gravity tá fazendo demonstração pra gente de todas as unidades terranas, porque tudo terrestre que é possível ele está fazendo. Demais. É, eles puxaram ao mesmo tempo ali o escudo de combate, o reforço de defesa, o mais um de ataque, a cápsula. É, só que o Gravity sempre tá um pouquinho na frente em relação a isso, né? Ele tá realmente refocando nas tropas dele, enquanto o Hotfire está focando no jogo macro. Olha. E agora já viu. Ataque ele continua agora, o jogador Hotfire. Ele vai armar os tanques, tá armando ali os tanques agora, o jogador Hotfire. Dois tanques armados, dos marines ali sendo atingidos. Aquele marine ali morreu pela causa. Deu uma de rambo aqui no anime, mas não deu muito certo. E a libertador armado ali vai pegar aquele tanque, não vai não matar o tanque, vai matar o tanque, matou o tanque, não matou o marine, dois marines. Deu scan ele ali, tá reagindo agora o Hotfire. Bom posicionamento das suas tropas ali. Isso, separou. Isso. Separou o adversário, porém aquelas vikings ali avançou erradamente, o Hotfire vai tendo que recuar aquelas vikings, quase perdeu uma viking, o Hotfire. É, cara, o Hotfire tirou lá o cerco, Gustavo, separou as tropas, o Gravity teve que pensar no que fazer, realmente recuou com o risco de perder as unidades, né, tendo que fazer uma cura geral ali. O Hotfire descaltou, já viu que ele continua ali, né, é naquele terreno elevado e vai puxar pelo norte da base dele ali, natural. Ele pode fazer uma composição interessante ali, hein. Hotfire que espertamente sempre manda aqueles marines lá de scout pra ver o que o adversário está fazendo. E agora posicionou as tropas adversárias e tá ali já armado para o possível ataque adversário. Tá mandando mais marine, estamos em descanso pra tudo que é lado nesse jogo. Agora ele vai destruir essa rocha. A rocha neles, Hotfire. É. Só que deu uma cantadinha aí na posição, né? O Gravity tá realmente fazendo a volta ali. Que essa, e o Hotfire vai ter que fazer. Essa rocha aqui, Snake? Pra você que já jogou mais nesses mapas. Que rocha? Essa aqui, ó. Cara, eu não sei esse geyser aí, eu tô por fora. Vamos testar depois, né? O que é? Porque os indo pro ataque agora. Eita. Olha o ataque vindo ali. O jogador adversário já posicionou. Hotfire quer pegar ele por trás. Ele pode conseguir por trás? Pode, é só ele posicionar. Armou o libertador ali. Hotfire pode matar dois com facilidade. Porém, agora tá entrando na base do Hotfire adentro. Vamos aumentar o zoom aqui. Mas agora tá avançando o Hotfire, tá avançando ali. Ele tem tudo para levar. Tanques armados pelo Hotfire. Vai. Porém, o Gravity tá bem melhor posicionado e ali tá avançando com os marines ali. Os dois usaram suas tropinhas que tinham. E agora, quem ganhou o combate foi o... Eu acho que foi o Gravity nesse momento. 40 contra 35. Os marines deles estão ali paradinhos ali atirando, matando. Aquele comando vital corre risco de cair. E ele foi lá, desceu aquela viking ali. A viking acabou focando naquele tanque, matou o tanque. E aquele libertador ali acabou matando toda a agressão do jogador Hotfire. É, só que negou a Hotfire ali, uma base. Hotfire que tá fazendo mais uma base à toa, né? Porque não, nem precisa. É, e aquela ali tá queimando e vai perder a base, né? É. Ele não tá consertando. Isso. Repara a base, Hotfire. Repara a base, ele não reparou a base. Adversário ali, aquele marinho ali acabou dedurando. Eu tava querendo ver essa base explodindo, mas eu não posso perder a ação do jogo.
Então deixa pra lá. É, mas vai ter um tempinho agora. Eles estão em posição ali, dá pra focar. Faltam 1,70 segundos aí pra base explodir, menos. Enquanto isso, ó, eles estão lá, só passeando lá, lá no jogo, o jogo de scan. E até agora nada, hein? E a base vai pro saco. Vamos ver a base. Vamos até dar um zoomzinho, vamos dar um zoom aqui. Tá. Zoomzinho na base. E acabou. Acabou, doçura. Base caiu. E morreu. Olha, o Hotfire tá matando aquela rocha. Vantagem bem grande para o God of Gravity nesse momento. E o Hotfire vai pro ataque agora. Vamos ver como é que vai o ataque. Execução dos jogadores. É, rapaz, já pegou ali, ele avançou ali, o adversário está avançando, Fortaleza dando tudo bem possível, Libertador, e o Hotfire perde todo o ataque dele, não consegue recuar nada, o jogador Hotfire. Quarta base. E agora o Gravity vai ficar cozinhando, né? Quarta base para o Hotfire, mas só que o Gravity está realmente com uma base a menos, aliás, já está com uma base a mais, né, na frente. E tá somente mantendo agora a dianteira em relação ao exército, em relação às suas tropas, né? E em relação à rocha, o BRO falou que para ficar para que o mapa não fique com espaço muito grande aberto, aí botar aquelas rochas ali para dar uma mexidinha no mapa. Oh, muito obrigado, ó. Coruja, né? Vou chamar de coruja do que o que tem faca falando nome inglês aqui. Jogo continua. Muito obrigado quem tá vendo a live. Vocês são demais. Eita. Caraca. Besteira aqui. Eita. Por um momento eu fiz besteira mesmo. Alterei. Eita. O Gravity tá indo fazer um ataque agora com o Liberator nas duas bases do Hotfire. Uma já foi defendida, a segunda também perdeu tempo de mineração, mas conseguiu counterar os dois Libertadores por duas torrezinhas de mísseis bem colocadas ali, que conseguem defender as duas bases, hein? Sim. Mas a vantagem de exército do Gravity é bem superior aí, ele tá puxando muita tropa e o Hotfire tá com a situação estranha. Aí, Gustavo, ele não tá produzindo nada. Sim. Voltou pra dizer agora, o Hotfire... Tanques ali começaram a atirar, Marines avançando, Gravity está entrando com tudo na base adversária. Aquela base ali vai cair numa fortaleza planetária que resista ao avanço inimigo na base dele. O Hotfire foi com muita sede ao porte, ele fez a quinta base muito cedo. Porém aqui está o ataque do Hotfire, que explica muita coisa também. Ataque do Hotfire por aqui, ataque pelo Gravity aqui embaixo. Será que fez um best trade? Pode ser bem provável. É, foi uma trocazinha ali de tu pega a minha base e eu pego a tua. A questão é que apesar do dano ser superior lá ao Hotfire, ele conseguiu igualar os trabalhadores, né? Conseguiu deixar um dano absurdo ali. E a produção dos dois está se igualando de novo. Mas o Gravity está realmente investindo em mais tropas do que o Hotfire. Sim. Agora vai tentar ataque o Hotfire, vai tentar fazer um drop com duas ambonaves. Isso aqui é o quê? Os soldados dele feridos estão retornando do combate. Agora os dois estão indo para ataque. Nesse jogo não falta emoção. Os dois jogadores estão supremamente se agredindo. Aí vem uma massa grande aí do Gravity. O drop do Hotfire vai fazer estrago. Mas Gravity negou de novo aí a base do Hotfire. Sim, o Hotfire tem uma base escondida lá em cima. Aquela Zik tentar avançar, mas para ele não foi muito boa. Perdeu 4. E ali vamos ver o drop do Hotfire, que vai ser ali na segunda base. O adversário usou injeção de esteroide ali. Tá reagindo. Como é que pode? O adversário Hotfire tá tentando micrar ali. Olha esse combate entre os jogadores. É Marine atirando. É Marine pro outro lado. O adversário perdeu tudo. Perdeu 6. Ali o Hotfire. Porém, o Hotfire foi recuar pro lado mais errado possível. Se ele avançasse, era melhor, porque ele levava mais trabalhadores. Agora que eu vi. Tem 12 VCS do Hotfire ali matando. Do VCS aí estão conseguindo. Isso o adversário não viu. É, chamou geral ali pro pau. O VCE e tudo mais, ó. Vai matar. Vai, VCE. Mata. Não! Agora! Aí matou. E agora o seu adversário se tocou e vai matar.
É, ele devia ter feito o migué de ficar ali com o rally point indo do uma patrulha do minério pra a base, né? Ficar ali. É, só no migué ali os dois, né? Isso. Mas valeu a pena pelo show que ele fez agora. Um jogo igualado pelo Hot Finest, que ficou na frente, né, de Army Supply. Porém, agora que eu tô vendo que tá saindo realmente o Battle Cruise pelo Hot Fire, tá sim. Caras terranos. Sim, e além disso, tem vantagem de tecnologia para o. As coisas de upgrade para o Gravity. Ô Gustavo, o Gravity tá, já começou a botar a torre ali pra defender as suas bases, mas a base dele. A quinta base dele não tá defendida não, hein? Olha o drop, hein? Drop ali acontecendo ali. O Gravity ele fazendo drop no Hotfire. Hotfire não esperava esse drop. E velho, ele tá dropando o seu drop que ia ser pro inimigo para se defender. E se defende ali o jogador Hotfire. Porém, perdendo 9 trabalhadores. E ali. Olha o drop lá. Drop de um Marine? É. Ryan morreu. Ryan morreu. Só faltou uma música triste agora. É, Adagio for Strings, conhece? Não, senhor. Os pesquisa. Música triste, mas é muito boa. E lá vem. Olha ali lá vem a mundiça. Olha ali o combate, pode ser um choque mestre entre ambos. O choque acabou sendo cancelado. Um vai lá por cima, vai pegar a quinta base do Hotfire. Escolha a seta do Gravity que vai evitar que o adversário crie aquela base que acabou de cair. E o Hotfire tá massacrando ali a base do Gravity com o BC dele, ó. Eu só escutei o blinkzinho. O BC também apareceu. E o interessante é que o Hotfire ganha muito tempo, porque um mini ataque do Hotfire, o Gravity recua todas as suas tropas. Né? Aquele outro BC ali aparecendo fazendo estrago. Você vai cair se ele não recua. Usa o salto tático, não usa o salto tático, não. Os canali perdeu 11 trabalhadores, 41 contra 41, 138 contra 97, jogo pegado entre ambos. E vai avançar o adversário, o Hotfire foi esperto em recuar. O adversário gastou ali o Steam dele, agora os gastou o Steam, o Hotfire tanque dando apoio. Soldados se aproximaram ali para matar aquele tanque, ele chegou outro tanque ali para ajudar. E o Hotfire tá literalmente acabando com o ataque adversário nesse momento com o auxílio daqueles dois Battle Cruisers. Cara, esses BC agora viraram a partida ali, viu? Porque realmente ele tava. Eita, e vai pegar. Salto plástico aqui agora. Pegou o salto plástico. Vai pegar a produção. Vai pegar a produção. Produção. Agora, se ele destruir esses complementos, ele basicamente pode acabar com o jogo adversário. Aquele biciclone que saiu, mas durou nada. E ali ele mandou o F2 clássico até aquelas ambunaves. E agora ele tá rindo ali como é que pode o jogador Hotfire com aqueles descuidadores de batalha. Matou aqueles dois VCs, indo pro ataque ali. 54 contra 76. Aquela Viking vai cair. Agora ele tá recuando. Ele tem que usar o apoio das suas tropas terrestres para manter vivo esses Battle Cruisers. Que assim, podia chamar uma mulher ali para manter vivo aquele Battle Cruiser. Deu aquele Battle Cruiser. Porém, o Hotfire tentou pegar o apoio da sua terrestre, porém não deu muito certo ali. E o que o Hotfire quis fazer. Mas o Hotfire tá com muita tropa atrás, que pode ter virado o jogo. Oxê. Dois tanques aí, macho. E deixou bater mesmo. Oxê. Ué. Agora, a Hotfire tá com a melhor produção que o Gravity. Nesse atual momento de jogo. Tá fazendo Marine Battle Cruiser. E agora ele vai tentar um drop o jogador Hotfire. É, e tem que sair dessa fortaleza aí. O ideal é que os B6 enchem o saco da fortaleza. Ela tá bem definida ali com aquelas torres. E esse dropzinho, o ideal era pegar a linha de produção lá do Gravity, né? Que tá desprotegida lá. Ali o ataque continua ali. Agora o jogador é. O Hordoshi, ao ver que o Gravity tá fazendo sempre uma move,
Field of the Move, ele faz o quê? Ele chama as tropas para um lado, enquanto ele faz ataques duplos. Observe que é isso que o Artifact está fazendo. Porque observe que o Graf sempre move todas as tropas, inclusive suas ambunáveis, para cima dos Battle Cruisers. Aquelas duas equipes vão cair por cima da frente do ataque do adversário, que não vai fazer... O Artifact não fez nada. Ele movimentou aquele Battle Cruiser ali, não vai dar muito certo. Porém, ele tem ali dando apoio àquele tanque que está fazendo estrago considerável. O tanque está matando ali aquela planetária, gastando recursos para reparar aquilo. Ele tentou o drop, vamos ver se vai dar certo o drop dele. Ele está movendo lá o drop acontecendo. E a princípio deu erradíssimo o drop do Levit. Pode ter perdido o jogo nessa tentativa de quebrar o cerco adversário. Tinha um tanque ali, tinha um tanque em cima. A comandante vital tá com pouca vida, mas se ele for esperto, ele vai reparar aquilo ali. Porém, ele não tem recurso para reparar. Aquela central, a comandante vital, quando repara essa fornalha planetária. O Artify não tá no alcance, tá literalmente matando aos poucos o adversário. O Artify tá sendo esperto. E ao ver que tá numa situação ruim, o adversário vai tentar reagir no ataque. Porém, o Hotfire tá espertíssimo em relação a isso e ele tá preparado para o possível ataque adversário. Cara, e sabe o que é o pior? É que se o Hotfire flanquear, o Gravity tá chamando o Hotfire pelo flanqueamento que expõe as bases dele, né? Isso. Mas ele tá preferindo deixar aquele tanque sozinho batendo ali, tá até engraçado esse tanque. E é GG, aí, vitória do Hotfire. 1-1 Hotfire 1-1 Roxo empatando a série. Foi bem, hein? Foi bem mesmo. Foi aí. Esses B6 fizeram a diferença, né? Deram uma virada lá. Porque ele conseguiu puxar o jogo com os Marines e os Ambunavos lá e os tanques. E quando ele via que não tinha mais tropa do outro, ele simplesmente blincava os B6 lá pra dentro da base e limpou lá uma linha de minério, né, no somatório de danos dos B6, e depois começou a pegar a produção, né, das unidades que saíam lá dos quartéis, né? Então realmente ele começou a matar ali o reforço das tropas do Grav. Não sei quem tá no chat comentando ali agora, eu que estou lendo, Daktin para Brasil, BRO, Wesley Barrios, seja bem-vindo. Que eu tinha visto outro nome ali, André FCA. Muito obrigado. Quem falou, deu uma travada no jogo de todo mundo aqui, viu, pessoal? Não foi só no meu, tá? Não é, Snakespe? Depois o Steelfly saiu do jogo, né? Podia até ser ele que tava dando umas lagadinhas. Deu uma travada, o meu jogo deu uma lagada, para que se tivesse minimizado a janela, né? Não foi? Isso, a gente até comentou aqui, né? Que tinha dado uma paradinha de boas aí. Sim. Eu já tô invadindo um lobby, não sei nem se é pra invadir, eu já pode fui. Invadir. Agora nós teremos quem em jogo? Nós teremos agora o Dark Warzone 1 contra Renegade X. Que não é nada pornô, viu, gente? É só o nome mesmo. Agora é o famoso Dark Warzone 1-1, vamos lá, 1-1, né? Deixa eu mudar aqui. Dá só um tempinho aí, Gustavo. Pode startar o jogo, mas vou pegar aqui uma aguinha rapidinho. Isso aí. É rapidão, tá? Sim. Beleza. Vamos ver, pessoal. É da conversão com o Renegado X. Vamos ver aqui os comentários de live. Vamos lá, esperando que os jogadores estiverem prontos. E vamos lá.
Tô de volta. Acho que eu vou pegar um copo d'água, aproveitando agora a cena. Beleza. Mas já tô de volta aí. Se quiser, eu faço as apresentações aqui. Faz a apresentação que eu já volto. Beleza. Um copo d'água. É, senhores, mapa Mundo Adormecido, né? Estamos aqui com o canto superior direito do Rise for the East. Nós temos o Renegade X de Zerguinhos aqui. E agora vai ser um PVZ, mas show de bola. E vamos esperar o Gustavo voltar. E no canto inferior esquerdo, representando a host, nós temos o Dark Vorazum, protozinho. Vamos nessa, Dark. Eu tô na tua câmera, Gustavo. Dark Vorazum já apresentou? Isso. Dark Vorazum, protoz. Bora, Dark. Go, Dark. É, melhor de 5. 1-1 nessa guerra entre clãs. Ah, o BRO deu uma dica aí que a gente ligasse a musiquinha do jogo. Oh, caramba. Pra ficar mais emocionantezinho aí, um sonzinho por fora. Beleza, acabei de ligar. Espero que não seja tarde demais. Música ligada. Valeu, Owen, pela dica. Vamos lá. Sonda agora do. Sonda dele está pesquisando. Olha isso, Owen. Você tem clã? Conhece a iniciativa Host? Brincadeira. Você resolve dele agora. Está saindo ali. Está tirando um. Fosse desova já o renegado junto com seu com sua incubadora. É, incubadora primeiro, né? Mas já vai ter aí uma condição de ter uma produçãozinha de Zerrinídeos pra dar uma agressão se encontrar uma brecha lá em relação ao Dark, né? Sim. O seraninho dele ali tá avançando ali pra ver o que o adversário está fazendo. Tu viu ali um barulho ali do mapa? E um Lucas Benético e o Nexus do Dark estão saindo já. Duas rainhas saindo. Assim como o dragão dele. A parte boa é que ele não puxou o Zerrinídeo ainda, né? Porque o Dark deixou ali uma porta um pouco aberta ali. E se tivesse Zerrinídeo, ia começar a puxar na pressão ali, né? Porque as adeptas não iam segurar, não. O surround não. E lá vai o Dark puxando um portal ali. Um portal pra começar a fazer ali o ataque aos suzeraninhos ali, ou com o oráculo na base, ou com a própria Fênix pra começar a matar balão, né? Derrubar balão, afinal não é São João. E o Renegade tá puxando a terceira base já, tá realmente querendo. Larvas à vontade, né? Isso aí. Tormento agora do Dark Vorazum está saindo ali, tirando um. Não, também dele está saindo, né? Tirando um tormento, literalmente. Eita! Começando com o Zerano, tá bem estranha a movimentação do Renegado, não tá? Tá, eu tô achando ele muito. É tranquilão, né? Tá muito. Se eu fosse fácil, chutar. Não criou os Zerrinídeos ainda, né? Eu chutaria um Nidus, futuro Nidus do adversário. Ele puxou os três primeiros Zerrinídeos agora, ó. Isso. Só por causa dessa adepta que tá ali matando vários zangões adversários. Já matou mais um zangão. Aquele zangão vai cair. E focou em outro zangão, mas vai matar. Matou aquele zangão. E focou ali, matou 5 zangões. Cara, mas se pagou. E muito. Normalmente uma adepta é só escolta. Se perder ela, não muda muita coisa. Exatamente, matou 5 zangões, atrasou ali, forçou o Renegade a puxar os Zerrinídeos que podiam fazer uma agressão, a ter que defender, tirou uma rainha de uma base para outra, realmente fez o salseiro Dark, mas agora segura o tranco que tá vindo o Zerrinídeo aí. Mas já tem um porteiro de balada ali com um tormento dessa vez, e vai saber ter escudo a tempo e vai manter vivo aquele tormento. Nada de aprontar na minha base aqui, meu amigo Zerg. Tristeza, Zerrinídeos, né? Hashtag chateados, não consegui fazer nada, os Zerrinídeos.
E tava ali uma. Até uns 30 segundos atrás tinha uma abertura gigante ali, né? Mas como eles tiraram os Ernidos pra defender a base. Aquela base, a caindo ali agora do adversário, foi pra morte ali. Esses oráculos vão fazer muita coisa por causa dos. As lagartas de esporos que o adversário pôs? Não vão. Mas pelo menos vão tomar a rainha. A rainha morreu atirando, mas morreu. Isso. Dois. E Gustavo? Ela vem baratinhas agora aí, hein? O Dark tá respondendo com. É. Destruidoras. O que é uma boa resposta dele em relação a isso. E central de robótica, portal e conselho do crepúsculo também. O que será que está vindo? Veremos. Cara, eu tomei, isso é liga baixa, mas eu tomei um push de fanático com destruidora que foi muito chato, velho. Perdeu? Foi muito chato. Eu perdi. Por mais que eu tivesse unidades, eu não conseguia lidar com umas duas. E quando eu puxei hidralística, foi pior porque a hidralística não sabia quem atirar, né? Se era no fanático ou se era na destruidora. Sim. Tinha que ficar realmente. Vai focando. Sim. O oráculo dele ali agora está. Está passeando. Está tirando ali que nem louco, tomou um supply dog, está tirando de cara. 11. 11. 11. 6 agora, 6. Cancelou 5, mas. Não, cancelar não, ninguém cancela. O Zeg não é louco de cancelar nada, não. Ele vai perder a lava, né? A larva. Não, ele perdeu a lava, né? Ali agora botando o ataque. Tomou os gamins dali e tentou o ataque que o Dark Vazou, mas perdeu. Mas eu acho que ele sacrificou de propósito aqueles. Né, aqueles oráculos, porque não é possível, não. Cara, ainda tô impressionado com a quantidade de suzeranos que o Renegade botou pra rodar, né? Foi realmente um desespero. A questão é que ele negou, mas perdeu lá. Alô, alô, pessoal. Não trava, por favor, não trave. A peça no jogo, não trave. E voltou. Aqui tá de boa. Eu não tava nenhuma ação de jogar ali. Agora o Dark Forazon está aqui fazendo estrago. Aquele zangão quase caiu. Ele viu a quarta base do jogo do adversário saindo. Ele vai matar aqueles zangões do jogador Dark Forazon. Ele está com vários fanáticos agora. Jogador Protoss. O adversário está com muita barata. E aquela destruidora dele está passeando ali pelo mapa. É, a questão é que o Renegade já pensou em colocar ali força de infestação, já puxou uma parte de mutalisca, vai começar a mudar o jogo dele aí, hein? O jogo continua agora. Pináculo saindo pro jogador Zerg e o Protoss está fazendo Imortal. E DT. Vai ficar pronto. E tem que é uma boa escolha agora pro Dark Vorazum. Ou não. Ele já tem o Super Vigia ali, já consegue ver o DT e a baratinha dá dois petalecos, o DT vai pro saco, né? Isso. Mas eu vi saindo ali, pelo menos, ali Arconte. Você pode vir pra Arconte. Ali o ataque ali continua. Pires com os rios, não vão pegar em tropa nenhuma. Olha o ataque acontecendo. É imortal, um tormento e Arconte com o bração pra longe. E barata tá ali. Porém, a vantagem numérica dos jogadores é muito grande. Pires explosivas não acertaram aquelas destruidoras. Então tentando fazer de tudo. Ele ativou destruidoras ali para matar os seus adversários. Porém, a vantagem do jogador Zang numérica de tropas está muito grande. E ele tá com a um passo de ganhar o jogo, o jogador Zang. 110 contra 10 Jami Supply, 72 contra 44. Olha, aí não tem mais o que fazer, só um milagre mesmo para conseguir o Dark voltar o jogo. Ou a famosa, acho que nem apelar para paçocada aí dá, porque a diferença de arma é muito alta aí. Sim. Só o adversário dar uma move que ele ganha o jogo ali, ele entrou ali com aqueles Agnides, cercou as tropas adversárias, ele abrindo o caminho ali, e agora ele chama Zang dentro da base pro Toss. Olha o massacre acontecendo aqui, a queda do núcleo cibernético vai cair, acabou de cair o núcleo cibernético. Portal está caindo.
indo, é um massacre ali. E estamos perto de ter um 2-1 para o clã Ashes. Deu o nome do clã aqui. E vitória do Renegade. É, cara, não conseguiu acompanhar lá a questão macro, apesar de dar os danos lá suficientes. A primeira adepta causou muito estrago, mas depois não conseguiu acompanhar, né, o Dark. A macro e as baratas realmente fizeram um estrago absurdo, né? Uhum. Agora nós temos o que? Agora nós teremos agora... É, No One versus... Nossa! Esse nome é pro... Esse nome aqui é pro... Dark Forest 1 falar inteirinho. Home Tal Creepy. Perfeito. A gente vai chamar de Home. Mas isso não é... Mas isso não é o Simpsons não, o Snakespin. Mas aí chama de Creepy. mas não é nome de coisa marítima, não. Certo. Então a gente chama de sopa de letrinhas. Pronto. Beleza, tá bom demais. Sim. Invade o lobby aí. Invadindo o lobby, que coisa horrível. Não faço isso em casa. Ué? Você não entrou no lobby, não? Tô chegando. Entrou. Tá pensando aqui. Uhum. 2-1, hein? 2-1. Esse pode ser o jogo, jogo decisivo para o como é que é mesmo? Return for the Ashes, né? Ashes. Rising for the Ashes. Ou pode ser o jogo de empate da Host. Aí vamos ver quem vai ser o jogador que vai decidir. E outro PVZ. Isso, outro PVZ. Ih, vamos lá, jogo ali. Loading está na tela. Mudando aqui para a tela do loading. Pra vocês verem como é linda essa tela de loading. No One, que a gente sabe que tem a Washed, vamos lá. E... jogo na tela. Agora sim. Nós vamos aqui em cima, representando o clã Host Competitivo. Temos um jogador No One, que não é ninguém não, é simplesmente No One. E no canto inferior direito, raça Zeg, representando o clã Rising for the Ashes, nós temos sopa de letrinha, Home Tal Crab. Como é que cidade natal? O que é Crab? Não sei, cara. Não pergunte à criatura, porque pode ser pior. Isso. No One que é Protoss, outro PVZ. E de novo, o Protoss representando a Host. O portal tá saindo aqui, nessa parte aqui. Tá fechando a porta na segunda base, jogador No One. E o Hometal fez a sua hatch antes. E um dos jogadores fazendo macacadas nesse início de jogo. A Probizinha já fez o scout aí, né? No One já viu que não tem nada muito agressivo por enquanto. Vai ter agora. Vai encher um pouquinho o saco pra não botar ali o fosso. Isso, que maldade, hein? Isso aí. Atrasou uns 2 segundinhos aí ou 3, mas já começa a irritar o caboclo. Sim. Bom trabalho do No One ao fazer isso e. Tá avançando ali, considerando o jogador Zerg. Portanto, que não ia ser, né? Você tá considerando, né? Daqui que o Suzerano chega, já tem uma cidade montada, né? O Suzerano vai pensando na vida, dirigindo, limitando, respeitando o limite de velocidade. E vai ter aí já a segunda base por parte do No One, já começou a fazer seu núcleo cibernético. E a aberturazinha dele de boas ali, sem estressar ninguém. E agora tá acabando o fosso lá por parte do sopa de letrinhas e vai começar a vir Zernidiozinho, se ele quiser, né? Isso. Vamos ver se ele vai fazer a pesquisa. Opa. Dele. Ele vai acumular gás pra poder fazer o seleção metabólica? Ou não?
É, só que ele já puxou a terceira base, né? Isso. E já tá pesquisando ali a seleção metabólica, o jogador Zergi. É, não puxou o Zergnilio nenhum ainda, mas quando eles saírem vai estar pronto. Já vai uma adeptazinha encher o saco lá por parte do Noan. A adepta vai começar a encher, um tormentinho saindo ali para fazer a função de porteiro, se vier algum Zerg abestalhado querendo invadir. E a adepta já está passeando lá, começando a fazer scout e vai ver a terceira base, sim ou não, não viu. Eita, não viu por pouquinho, hein? Viu agora? Viu sim. Viu agora. De boa. A adepta ali foi, completou ali a shade. Vai focar em matar pelo menos dois trabalhadores. Eu tô focando na rainha, que não faz sentido. E perdeu a oportunidade de matar três trabalhadores, jogador no one. Se tivesse focado nos trabalhadores, ele faria um estrago mais considerável. Mas ele já ganhou porque ele viu basicamente tudo que o adversário está fazendo e está saindo DT por parte do Protoss. É, cara, e baratinhas por parte do Zerg. Os Zernidios já foram ali fazer a defesa no começo da base ali. Já voltaram para sua natural, tá ali só pensando o que é que faz. Estão realmente defendendo lá. O DT vai ficar pronto ao mesmo tempo das baratinhas. Só que eu tô preocupado com uma coisa, Gustavo. Os Protoss, o Zerg não fez antro não, então não vai ter detecção, viu? Preocupado por quê? É Zerg, pô. Zerg é minha raça. Ah, tá, por isso. Eu tô feliz por isso. Brincadeira, pessoal, brincadeira, viu? A gente não tá escutando ninguém, não. Brincadeira, não tô escutando ninguém, não, tá? Brincadeira nossa aqui, pessoal. Ai, pô, não vai fazer, não, é? Não. Vai tomar um sacode de DT, viu? Vai, é verdade. E agora tá tirando DT. Vai fazer estrago. Vai fazer estrago. Se o DT chegar a tempo, ele não tem nada que defenda de DT. Pronto, já começou. Ali chegou o adversário. Então me daria aquele ali. E ali tem DT ali pra fazer estrago. O DT pode matar a rainha, que é melhor ainda. Mas ele tá focando aquele DT pra matar aquela incubadora. Aquele DT ali agora vai ali tentar fazer o estrago. Tá avançando ali. Porém, o adversário está fazendo seus negócios de esporos. Para. E tá defendendo, ó. O que ele tá fazendo? Ele tá acumulando unidades ao redor da lagartela de esporos pra não deixar o DT matá-la logo, ó, na construção, ó. Mas ali chegou e aí aqueles dois DTs vão morrer por parte do No One. O No One tá achando uma usina. Ele cancelou a central de robótica que ele tava fazendo, porque já tem uma central. E agora está em supply block, jogador Hometown Crab. E vai ficar em supply block. Isso? Cara, a estratégia de DT foi muito boa. A questão é que ele... Eu não sei se ele era mais vantagem de ter subido pra principal e ter atacado os trabalhadores da principal. Fiquei na dúvida agora. Eu acho que seria melhor. Fazer ataque surpresa em três bases. Eu pensei que fosse fazer isso, mas o estrago foi grande já. Negou a terceira base do Zerg. O Zerg já perdeu em larva. Tá em supply block já há um tempinho interessante aí. E agora tá matando ali e tá sendo forçado a tirar dois suzeranos do jogador Hometown. É, e tá puxando a quarta base já, né? Isso. Tá base já agora. Tá indo pro ataque o jogador Zerg. É, cara, é um ataquezinho que pode sim fazer estrago, hein? Isso. O ataque ali tá continuando ali. O porteiro de balada não deixou ele fazer nada. Cargo está saindo agora pro jogador. Se ele matasse aquele poteiro de balada, ia ter mais uns 10, né, pra evitar que ele entrasse. É, a parte interessante disso aí, se não fosse essas sentinelas, era ficar batendo no núcleo cibernético pra que o Protoss não pudesse produzir unidades mais avançadas, ficasse simplesmente no fanático, né? Isso. Ali chegou ali aquela Fênix 6 ali, basicamente. A Fênix ali vai morrer no caminho de alucinação. Porém, vai ver tudo que o Sérgio está fazendo. Porém, ele viu a barata? Não sei, vamos ver se ele viu. Ah, ele viu a baratinha, né? As baratinhas ele viu ali. Então, beleza. Cara, tá vindo muita barata.
muito baratos estão saindo. Steel Fly saiu do jogo de novo. Cara, são 8 baratas, já tem 14 baratas. Eu sei que tem os fanáticos aí, eu sei que tem as sentinelas, eu sei que tem os imortais, mas é muito barata. O Tano acabou de passar ali por cima do ataque. O Adi tá avançando. Ele vai quebrar a rocha para poder passar mais rápido do Protoss. Porém, isso acabou revelando a posição dele, o ataque que ele quer fazer. Eu vi barulho de tá sendo um devastador? Eu vi sim. Sim, senhor. E mais barata saindo, é muita barata. Só não falo La Cucaracha porque não sei se vocês vão gostar dessa piadinha, mas é La Cucaracha está saindo. E tome a conta agora pra cima e mais barata e o Covil Dead Alisca ficou pronto agora. Também já vai. A Taída tá aqui vindo ali. O Dead tá dando sanduíche, o Protoss. E o Protoss tá tentando reagir. É imortal, o Tormenta tirando. É barata tirando. E quem tá sendo melhor nesse jogo é o jogador Zerg. E agora tá micrando para kaitar esses fanáticos. E com isso acabou evitando que fizessem estragos. 77 contra 23. Vantagem do jogador. Jogador é Zerg. E agora vai pro ataque o jogador Zerg também. Aquela prisma de dobra ali tá parada ali, só seguindo as tropas adversárias. Vai ter que se defender do ataque adversário no One se quiser continuar vivo no jogo. Ali, ataque, ele chegou. Ele chegou, fez umas tropas, usou a sentinela ali pra achar campo de força ali. Ele usou Bicozinha pra acabar com o campo de força. E agora tá entrando ali aquele imortal, vai cair. Imortal que morreu. Morreu. Habilidades energéticas dele vão cair, como diria nosso amigo Batel, vou desligar o disjuntor. Ele acabou de desligar. Ataque continua. As baratas ali estão sendo estrago. Chegaram reforços por parte do Zang. 74 contra 11. O jogador Protoss no desespero para se defender do ataque adversário. O Zang agora já vai ter que ter caminhos livres para entrar na base Protoss. E é GG, vitória do Hometown Clip 3-1 para Rising for the Axis. Pois é, depois que invadiu a defesa lá, né, que conseguiu counterar os arcontes com os fanáticos, não teve como segurar. As batas realmente cercaram, flanquearam, não tinha como bater, não tinha como se defender ao mesmo tempo. E isso aí, né, foi a pá de cal lá em relação ao ataque do No One, que teve que voltar para casa e tentar produzir o mais rápido possível, mas só que com aquela enxurrada de baratinhas ali, não tinha como defender mais, né? Isso aí. Felizmente foi isso aí. É isso aí. Comentários sobre os jogos. Cara, os jogos foram bem interessantes. A gente viu, né, que o jogo, o PVZ realmente, os Zergs tomaram a vantagem aí, nessas duas últimas esses dois últimos combates. Foi interessante, né? Parabéns a Hotfire, que conseguiu a vitória por parte da Roche. O Destroyer e o Dark e o Noan realmente estavam no pau a pau, mas por detalhes não conseguirem sair, né? Mas a gente vê que tem uma base muito boa em relação a essa parte aí, e realmente agora é esperar a próxima etapa para a gente ver o que pode ser feito, né? Mas parabéns a todos os jogadores aí que realmente jogaram na pressão o tempo todo, né? Sim. Isso aí, vamos encerrar a live por aqui, né? Então, lembrando a todo mundo, você que tá vendo aí, se interessou pela atividade, quem tá no clã, ou melhor, você quer apresentar a Roche no torneio, é somente você dar uma exclamação clã, que nós temos aqui nosso anúncio, né? Que a clã tá com uma nova DM, só repetindo, e nós estamos aceitando novos membros aqui para o clã. É somente você entrar no Facebook da Roche e preencher o formulário que um ADM estará em contato com você para entrar no clã. Rapidinho. Snakespeare, últimas palavras? Ou sobre isso? Isso aí, sejam bem-vindos, né, às nossas novas transmissões aí. Tá fazendo um acompanhamento aqui com o Gustavo, né? A gente vai realmente manter na medida possível toda a programação que já existia no Clã Roxo, jogos internos e etc.
E Alpha League tá aí sendo feito, sentimento latino também. O próximo sábado tem sentimento latino com a turma do DHZ, com o Zanada. Sim. Isso, e a gente tá esperando vocês aí, e quem quiser, né, sinta-se à vontade em fazer parte do clã, é só entrar em contato. Sentimento latino, que é a responsabilidade do jogador Snakesp. Eu tô lá junto com o Zanata, né, dar um suporte, e a gente vai ter essa troca de experiência aí, vai ser bem legal, apareçam, próximo sábado, pra gente hostear aí o canal. Sim. Passando aqui a live por aqui, muito obrigado a todos que viram a live, abraço e tchau, Snakesp. Valeu galera, abração, até próximo sábado. Alô, pessoal.